Minha equipa matou, mano. Arius Dunk? What? What the fuck? Arius Dunk? Confia na calma. Parar, cara. Mete o celular à direita. Okay. Já tem um gajo, não? Já tá. Pumba. Too slow. Prepare for hellfire. Eu diria se viesse comigo. Estão todos lá atrás. Tá para esse? 12, 3. Tá carregado. Let him race, please. Flipa isto, flipa, se chegou. É assim que se ganha um jogo. Muito obrigado. Agradeçam pelo carry. Flipa isto. É meu, o último é meu. Nice. Wow. Hey, wait. Go out quicker, you can't just stand there. Use your ultimate. They are rotated. Backside. And having an elbow. Nice, bro, you're insane!